Oi, gente, a paz do Senhor, tudo bem com vocês? Bom dia, pessoal, tudo bom? Bom dia, paz do Senhor. Paz. As crianças estão ali atrás, ó, o Pedrinho, o Brian. Gente, hoje nós viemos aqui na Praia do Prumirim, vou compartilhar aqui um pouquinho com vocês, né, do nosso dia. Continuação do vídeo anterior, para quem assistiu, né? Quem não assistiu e chegou aqui pela primeira vez através desse conteúdo, seja muito bem-vindo. Já aproveita para se inscrever aqui no canal, ativar o sininho para toda vez que a gente postar um vídeo novo, você receber a notificação e não perder nenhum vídeo, tá bom? E para você que já é inscrito, obrigada por voltar aqui a nos assistir, né? Já deixa também o like para você não esquecer. Faz o like aí, meninos. Dá like. Porque, gente, isso ajuda muito aqui, né, o canal, o YouTube recomendar o nosso vídeo para outras pessoas. E ó, o barulho da cigarra. Agora a gente vai descer, vamos ali pegar os cooler e vamos descer para a praia. E eu vou mostrar um pouquinho do caminho para vocês, para não ficar longo. E quando a gente chegar lá, a gente volta a se falar. Bora lá para mais um vídeo. E, gente, eu vou mostrar aqui para vocês o estacionamento, onde a gente deixou o carro. E agora, gente, a gente passa por cima de um mangue para poder acessar a trilha da praia. E eu vou mostrar para vocês. Ai, gente, nossa, uma paz. Um lugar tão gostoso. E essa praia do Prumirim, ela é ótima para criança, porque as ondas são bem, sim, bem tranquila, sabe? Bem calminha. E a gente sempre fica no cantinho direito, onde tem também um riozinho. Então fica assim bem tranquilo ali para as crianças ficar brincando. Fica pertinho da gente, né? E aí a gente também não precisa ficar todo o tempo ali na água. Porque criança, vocês sabem, né? Nunca cansa, adora ficar o tempo todo na água. E a gente, né, não tem às vezes a mesma disposição que as crianças. Ó, gente, os meninos já passaram a pontinha, ó. Oi. Ai, gente, da outra vez que nós viemos tinha um esquilo aqui, hoje de novo. Aonde? Ali, ó, ali, ó. Na árvore ali, ó, ali, mano. Olha, que fofinho. Subiu. Ai, que lindo. Nossa, tem bastante. Mamãe, bem fofinho ele, né? É, ele te viu? Não. Dá tchau pras meninas, Bailo. Ai, gente, nem ouviu, tá tão empolgada. E olha que gostoso, gente. Mamãe, o que ele come? O que ele come? Isso. Você... Ah. Ele come, eu esqueci o nome. Como que chama? Não é nozes isso, não, né? Acho que é, não sei. Vamos. Ô, gente, olha que delícia. Bem fresquinha, a gente nem pega sol pra chegar na praia. A gente faz essa trilhazinha aqui, ó. E é bem fresquinho, ó. Tem um laguinho aqui. Olha que gostoso. Você nem sofre pra chegar lá na praia. Oh, glória, chegamos, gente. Olha que lugar maravilhoso. Ai, gente, isso aqui é fruto de muitas orações. Como eu pedi para Deus, né, para dar tudo certo, para Ele proporcionar isso aqui para nós. E olha quão grande é o nosso Deus. Olha a obra de arte das mãos do nosso Deus. Como não glorificar, como não acreditar.
em um Deus tão grande, tão maravilhoso. Olha isso, gente. Bailo, seu chinelinho. A gente chama ele de Bailo às vezes, gente. Não estranhem. Vamos, amor. Mãe, eu quero ir na água. Olha! Olha, quanto castelinho. Foi alguma criança que fez e deixou aí, filho. Mamãe, eu encontrei com... É. Vamos lá pegar uma mesinha pra gente sentar? Vamos? Depois a mamãe vai fazer castelinho com você. Vamos? Gente, os meninos estão ali, ó, brincando. O Giovanni tá com eles. A Amor tá indo agora lá também. E eu tô aqui, gente, que nem gato de armazém. Criando coragem. Pra sair de dentro do armazém. Gente, não tenho coragem de entrar na água tão gelada, não. Tá muito cedo ainda, gente. É 8 e pouquinho da manhã. A água tá bem geladinha. Aqui do lado é um rio, ó. Lá pra cima é a cachoeira. Aí a água vem descendo, né? E encontra essa água do rio aqui, ó. Então é uma água mais geladinha. Quem disse que eu tenho coragem? Quem sabe mais tarde. A Amor já tá ali, ó, pegando as conchinhas pra mim. Amor, tá pegando conchinha pra mim? Amor, eu quero essas pretinhas pra montar um vasinho. Ai, que lindas! Nossa, amor, olha aqui uma bem grandona, ó. Essa, ó. Ai, deveria ter pego lá um copinho. Olha, gente, que lindas as pedrinhas. Pra montar um vasinho, né, amor? Colocar no banheiro. Olha, gente, que dó. Olha isso. Olha se alguém se machuca. Isso é vidro, ó, de garrafa. Amor. Oi. Olha isso, que interessante. Vou mostrar pro pessoal. Um osso de peixe, ó. Nossa, amor, isso é osso de peixe? É de peixe, amor. De qual peixe, de qual parte, eu não vou saber, mas é de peixe, ó. Nossa. Inclusive, eu vou até recolher, porque se isso aqui entrar no pé... É, ó, é. Olha a ponta disso. Olha aqui disso. Também, ó, o que eu peguei. Segurei. Acabei de mostrar pra vocês. Isso aqui é vidro, amor. Eu sei. Garrafa. Olha, eu gosto dessas pedrinhas aqui, ó. Olha o tamanho desse caracol. Essa concha, mas quebrada, ó. Era bem grande, ó. Nossa. Que água gelada! Ai, gente, tá um gelo. Amor. Olha isso aqui. Olha, ai, a garra quero. Do caranguejo. A garra do siri. Olha, vamos pegar pra mostrar pros meninos? Life is a winding road. No telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. Ô, gente, nós viemos aqui no feirão municipal, ou é mercadão municipal, uma coisa assim. Pra gente comprar camarão e peixe, pra gente fazer lá no apartamento. Os meninos querem pegar uma piscininha lá. As casinhas ali, que bonitinha. Aí, gente, atravessa essa pontezinha, ó. Já é logo ali. Mercado Municipal. Olha, amor. Daqui de Ubatuba, gente. Nossa. Que é isso? É urubu? Gente, tem um cheirinho forte aqui de peixe. Mas normal, né? Se só vende peixe, tem que estar esse cheirinho mesmo. Vou mostrar aqui um pouquinho pra vocês. Nossa, gente, olha o que é urubu. Cadê aí, Pedrinho? Pedro. Nossa, parece que tá meio vazio aqui de peixeiro. Né? Também, amor. Hoje é quinta. Amor, os preços aqui, preços, ó. Fica tudo aí. Isso que é bom, que não precisa ficar perguntando. Né? Então, filho, conta o meu, né? 40. 25.
camarão 7,30. Olha o 7 barba. É esse aqui que eles vendem na praia. E lá 95, gente. Esse mesmo camarãozinho aqui, a porção de 500 gramas na praia. É. E aqui, ó, o quilo tá R$30. R$30, limpo, ó, pra fazer. Ó, o filé de pescada, gente. Adorei que fala, né? É. Estrogonofe, pra minha. Olha que lindo. Olha o valor, peixe, é 30 o inteiro. Porquinho, ó, fresco, R$18. Tamanho, o tete bem. Ó, tamanho, o tete bem. Bandeja de lula em anéis. R$35. Nunca comi. Ó o peixe dourado. Roubado. Dourado. Você viu, filho, o tamanho? Para de pôr a mão, filho. O rosa. Pequeno. Olha esse, gente. Lá tá 30, aqui tá 30. Ó, gente. Oi, filho. Esses balcões aqui, ó. Cada um é um dono. É. Esse aqui é um dono, aquele ali é o outro. Aí cada um põe o seu preço, né? Então por isso que tem vários que são iguais com preço diferente. Cada dono da banca põe o seu valor. Olha o tamanho desse camarão rosa. R$100, gente, o quilo. Não vai ter tempo pra acabar, tá? Gente, tem feirinha também, ó, de banca de verdura, legumes, frutas. Só que eles não põem o preço, não, ó. A gente tá procurando cação também. Só que não tem, gente, o cação. Aí a gente vai ver aqui outro peixinho. Deixa eu ver aqui o que o Breia tá mostrando. Oi, filho. Esse aqui, ó. Ai, que lindo. Ó, gente, os brinquinhos. Ó, filho, de ovo frito. Aqui, ó, Jack. Olha, Jack Willis. Que lindo. Não, não pega, não. Quer? Não. Não, mamãe não usa, filho, esses brincos. Tira a mão, Brian, não pode. Vamos ali, Brian, vê ali. Gente, o Thiago tá pegando ali um camarãozinho pra nós. Aí a gente não achou o peixinho que a gente quer. Então a gente vai ver se tem nas peixarias. Filho, olha as garças. Gente, não parecia de mentirinha na hora que a gente chegou, que eu mostrei pra vocês. Você quer fazer xixi? Sim. Espera aí que nós já vamos. Nossa, gente, que gostosinho aqui. É como se fosse uma pracinha, né, Vani? É. Ó. Que linda a natureza, gente, daqui. Oi, amor. O peixe que normalmente a gente come é o que? É tilápia, né? É, e o cação. Vamos olhar ali nas peixarias pra ver se tem. Vamos dar uma volta aqui, ó. Tem um monte de peixaria ali. A alegria de quem compra barato. Um quilo de camarão, gente. R$30. Um quilo por 30. Claro, vai dar um trabalhinho pra dar uma lavadinha, né? Empanar e fritar. Mas vale a pena, né? Economizamos aí R$60. Aí. Na praia tava 95. Na praia tava 95, gente. Então, 65. É. Vamos lá ver se a gente acha o peixe? Vamos lá, bora. Chegamos aqui na peixaria, gente. Não tem não, Pedro. Isso aqui, ó, tá. É tudo de peixe. Aí o Thiago pegou aqui meio quilo de pescada. Olha isso. Olha, gente. Fala, se não é um cavaleiro, essa criança, esse menino lindo da mãe. Gente, olha que casinha lindinha. Tem um pato Donald lá em cima, ó. E, gente, Deus foi tão bom com a gente que a gente tava aqui comentando, né? Graças a Deus, tá um sol tão gostoso. Tá bem quente, bem propício mesmo, gente, pra gente pegar piscina, pegar uma praia, né, amor? Tá. Tô aqui falando pro pessoal que top demais. O dia tá maravilhoso. O senhor é perfeito. É, maravilhoso. Gente, olha como que eu tô suada. As minhas manchinhas, amor. Mesmo passando protetor. Agora a gente vai dar um pulinho ali no Tenda. Vou compartilhar um pouquinho com vocês, que a gente vai ali pegar um fubá, uma farinha pra empanar, né? Os camarões e os peixinhos pra gente fritar. E olha o barulhinho, gente.
Tomar uma Schweppes aqui, bem geladinha. Quando eu bebia cerveja, eu falava que era muito bom, mas não tem coisa melhor que isso aqui. É. Hoje a gente não bebe mais, né? Somos cristãos, então a nossa bebidinha é suco, Schweppes, um refrizinho de vez em quando. Gente, olha esses pés de areia. Meu Deus do céu, o Thiago nem viu isso aqui. Chegamos aqui, ó, no tenda. Vamos lá bem rapidinho. Pegar umas coisinhas. Pra ir logo pro hotel, tomar um banho. E fritar lá um peixinho pra gente comer. Gente, o Thiago vai pegar um energético aqui, ó. Ontem ele pegou lá perto do apartamento, pagou 12 e pouco. Olha aqui, gente. R$8,99. É. Vamos lá ver as outras coisas agora. Gente, o Thiago tá pegando ketchup aqui, ó. R$6,19. A gente gosta da cepeira, que as coisas são muito boas. É. Pega uma mostarda também, amor. Só que a mostarda só tem da Quero, ó. Da Hellmann, né? Aonde? Em cima, mano. Ah, é? Em cima. Não, pô, mas a Quero é boa. Vamos levar a Quero mesmo? Ó. Leva a Quero. Ó, tem um molhinho verde aqui pra gente comer com peixinho. R$9,89. Tem o da Heinz também. Só que é menorzinho, amor. Olha lá. Não, pega o da Hellmann mesmo. Agora vamos pegar o fubá. Pra empanar lá o peixinho. Ó, meu fubá cozido. Aqui, ó. Sete, pouquinho. Cozido ou é mimoso? Fubá mimoso. Pode ser, amor. Esse aqui da Yoki. Esse? Uhum. R$3,75. Agora a gente vai pegar a farinha de trigo. Aqui, amor. Já tem aqui, ó. Se ainda não tem o seu cartão, peça. Vamos levar essa? Então vamos lá. Oh,
Tudo bem com vocês? Outro dia por aqui, dando continuidade no nosso vlog. Estamos hoje aqui nessa linda praia que nós mostramos aí pra você. Praia da... Pissinguaba. Pissinguaba. Filho, dá um oi pro pessoal. Oi, gente. É, eu nem esqueci até de dar oi, né? É, amor. Bom dia, paz do Senhor a todos. E, gente, solzinho tava meio tímido, agora que resolveu sair, né? E a gente tá aproveitando aqui, trouxemos o nosso cooler com alguns sucos, refrigerante para as crianças. Trouxe também alguns petiscos, né? Porque a gente pretende ficar hoje aqui até de tarde. E, gente, que praia maravilhosa! Se você puder, tiver a oportunidade de vir visitar essa praia, venha, porque ela é muito gostosa, bem tranquila. Como diz meu amor, agora... Ai, gente, não aguento. É uma praia pra gente mais velha. É, uma praia pra... Já... Pra gato de armazém, que gosta de paz, sossego. É isso aí. E a gente tá aqui, gente, aproveitando. E eu vou compartilhando aí com vocês o decorrer do nosso dia. Mais um pedacinho aí, talvez, do dia de amanhã, pra fazer uma junção tudo num vlog só. Amor, mostra pro pessoal o quão perto a gente tá da água. Deixa eu mostrar pra vocês. Concreto, é meninas, ó, as crianças estão aqui bem pertinho da gente, ó. Meu pé, os meninos e a água. Olha que coisa mais gostosa, gente. Não tem 5 metros daqui ali, ali que a maré já encheu. Um monte de barco. Aqui em cima, ó, os quiosques, atrás do banho aqui. O cardápio super bom, gente. As coisas bem mais em conta do que lá... Né, as praias mais lá perto do centro. E olha aquele monte de rochas ali, gente. Olha as pedras bem pertinho da gente. E olha, gente, que dia maravilhoso, com a bênção de Deus. Que top, filhão. Muito só, bom. Só falar pro pessoal, amor, aqui Pissinguaba é uma vila de pescadores, né? É uma vilazinha aqui muito antiga, que aqui é, se encontra, né, nessa praia aqui. Então é bem legal aqui. Lá no canto esquerdo, né, deixa eu mostrar olhando, pra vocês. Olhando pro mar, não, tá os barquinhos lá, ó. Lá é onde os barquinhos aí dos pescadores aqui locais da vila chega. Eu acho que eles vendem peixe lá também, uhum, né? Com depois a gente pode até ir lá. Mas é uma vila aqui muito antiga aqui, de Pissinguaba. É legal. Muito gostoso aqui, gente. Aí aqui, ó, trouxemos o nosso cooler. Abre aqui, amor, deixa eu mostrar pro pessoal. A gente faz assim, ó, gente. Energético, suco. Aqui embaixo tem refrigerantes. Tem chueps. Água de coco. Água de coco. Aqui tem algumas águas que nós tiramos para não ficar tão gelada para as crianças. E aqui tem alguns petiscos, né? Lanchinho que eu fiz agora pela manhã, ó. Salgadinho para as crianças. Amendoinzinho. Aí depois, quando der uma fominha, a gente pede ali uma porçãozinha de peixe. Nossa, que... um camarãozinho. Ó, gente, o cardápio. Tira um print aí, né? Os preços são melhores do que lá, é, né? Tipo, praia do Promirim, no Félix, que a gente meu gosta. Amor, vira, por favor, agora. É até mais em conta. Mais em conta, gente. Mais, assim, um preço mais justo, né? Então, amor, agora eu me dei conta que as porções aqui que a gente tá falando que é até mais em conta, as outras coisas também, bebida e tal. Mas pode ser exatamente porque nós estamos aqui numa vila de pescadores, né? É verdade, né? Pode porque ser fica que mais perto isso influencie, do, do lugar de onde vem, né, os peixes. Pode ser por isso mesmo. Música.
lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. Set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay. Gente, hoje nós viemos aqui na praia de Caçandoca. E agora nós estamos aqui na praia de Caçandoquinha. Passamos ali por uma trilha, que no início são pedras. Tem até uma corda pra gente se apoiar, pra gente subir. Não gravei pra vocês, porque esse vídeo já tá imenso, né? Mas não poderia deixar de mostrar essa linda paisagem pra vocês, olha. Que coisa mais linda, gente. Olha esse som. Som das águas batendo nas pedras. Aqui na parte da manhã, que agora já é parte da tarde, ficam vários iates, os barquinhos, olha. E nós estávamos lá na frente, ó, deixa eu dar um zoom para vocês verem melhor. Aonde tá aquelas barracas, estávamos lá. Aí viemos por uma trilha, passando aqui por cima, ó. E saímos aqui. E olha isso, gente. Aí os meninos estão ali, ó. Thiago sentado. Giovanni lá na frente. E olha que vista mais maravilhosa, gente. Muito bom aqui. Wanna be free of this heart. I feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Gente, já é noite por aqui. Como vocês viram, né? Mostrei ali a entrada da pizzaria pra vocês. É uma pizzaria e um restaurante. Fica aqui no centro da cidade de Ubatuba, na rua Guarani, né, amor? Isso. É rua Guarani, né? E aí nós viemos aqui pra comer uma pizza e depois a gente volta lá pro apartamento. E amanhã a gente vai levantar bem cedinho. Eu vou gravar mais um pouquinho do dia de amanhã pra vocês na praia, né? Todos os dias a gente está indo visitar uma praia. Então gravei aí breves trechos de todas as praias que a gente foi para vocês. Não consegui gravar muita coisa, gente, porque senão o vídeo vai passar aí de 40, 50 minutos. Fica muito cansativo, né? Nem todo mundo tem tempo para assistir tantos minutos desse jeito, né? Então a gente compartilha as partes mais importantes, mais interessantes, né, do nosso dia. Falling asleep.